Boa noite, meu nome é Sidney Andrade dos Santos, tenho 43 anos e moro em João Pessoa, na Paraíba. E o que vou contar para vocês é uma história de puro terror vivida por minha avó Maria Imaculada, meu pai e meus tios, no ano de 1965. Minha avó morava em um pequeno sítio que ficava bem na entrada de uma cidade que havia se emancipado há pouco tempo, chamada Pedra Branca, aqui na Paraíba. Naquele tempo, meu avô saía para trabalhar nas obras de uma rodovia e só voltava para casa de mês em mês. Ficava alguns dias e depois caía no mundo novamente. Por isso minha avó passava o ano inteiro praticamente sozinha, apenas com os filhos, mas todos pequenos. O mais velho era meu pai. Mesmo assim, ele tinha apenas 12 anos e era o único que ajudava ela em um pequeno roçado que havia no fundo da casa em que eles viviam. Minha avó sempre foi uma mulher muito disposta e trabalhava duro. No roçado, ela plantava feijão, mandioca e milho e com a venda ajudava nas despesas. No começo do mês de julho, as espigas dos milhos estavam bem bonitas e chamavam a atenção de todos que passavam na estrada. Teve um dia que uma família que estava acampada perto do sítio de minha avó foi passando em frente e eles ficaram admirados como a roça estava bonita. Então pediram algumas espigas para minha avó. Ela não negou e pediu que meu pai colhesse algumas, pois ela já conhecia a fama daquelas pessoas. Ele colheu e entregou para o pessoal, mas ao invés de agradecerem, uma mulher saiu reclamando e praguejando. Essa senhora chamou meu pai de morto de fome, pois ele deu apenas algumas poucas espigas e eles queriam mais. Na hora, minha avó se zangou e falou que daquele dia em diante, se eles quisessem, teriam que comprar. Essa senhora ainda ficou batendo boca com minha avó, jogando pragas, e o marido dela também disse que se minha avó fosse homem, eles resolveriam de outra maneira, mas que de todo jeito ela iria se arrepender de não ter dado mais. No outro dia pela manhã, quando minha avó chegou no roçado, percebeu que a cerca estava quebrada, mas ela não sabia quem havia feito aquilo. A princípio, tanto minha avó como meu pai acharam que pudessem ter sido algum animal de sítios e fazendas da região que escapuliu e arrebentou a cerca. Mas foi só ela entrar no meio da roça que mudou de opinião, pois haviam várias espigas de milho espalhadas pelo chão, sem contar a enorme quantidade de pés quebrados no meio da roça, e por isso minha avó desconfiou que pudesse ser coisa da família do dia anterior, pois qualquer animal, além de quebrado, teria comido as espigas. Como já era bem perto do São João, ela vendeu os milhos, mas não tirou aquilo da cabeça. Naquela semana, o meu avô chegou para passar as festas com eles, e meu pai contou sobre o que o homem havia falado. Mas quando meu avô foi procurar a tal família, descobriu que todos os outros de seu acampamento já tinham ido embora da cidade. No mês seguinte, ele preparou a terra para uma nova roça e ajudou minha avó a plantar,
mas depois teve que voltar para seu trabalho, pois a firma que ele trabalhava abriria uma nova estrada lá no estado de Pernambuco. No mês de setembro, minha avó acabou encontrando a senhora e seus filhos no meio de uma feira, e quando ela passou perto da mulher, a senhora perguntou se estava tendo milho no roçado. Em seguida, deu uma risada de canto de boca e saiu caminhando. Minha avó não respondeu nada, pois sabia que era provocação, e na mesma hora imaginou que quem havia quebrado a cerca do roçado e destruído uma parte da roça tinham sido eles, a mulher, seus filhos e o marido. Ela voltou para casa e na manhã seguinte se deparou novamente com um roçado quebrado e muitas mudas arrancadas. Na hora, ela chorou de raiva, pois sabia que havia sido a mulher que havia feito aquilo, e por pura maldade. Naquela mesma noite, minha avó colocou meus tios para dormir e ficou acordada, apenas com meu pai de companhia, pois ela estava desconfiada que aquele pessoal poderia atacar o sítio novamente. Depois das 10 horas da noite, minha avó Imaculada escutou os latidos dos cães vindo de longe. Como haviam alguns sítios, ela sabia que alguém estranho poderia estar se aproximando e se preparou para enfrentar a mulher e sua família. Depois de 10 minutos, ela abriu a porta do fundo e foi junto com meu pai. Eles andaram bem devagar, sem fazer qualquer barulho, pois queriam pegar os invasores de surpresa. Meu pai levava uma lamparina e um facão, mas ele não acendeu, pois queriam saber quem estava lá. E pouco tempo depois, minha avó avistou uma pessoa caminhando no meio da roça. Mas diferente do que ela pensava, não era a mulher que estava arrancando os milhos que ela havia plantado. O que ela viu foi um homem seco de chapéu que arrancava e destruía tudo que ela havia plantado. Mas antes mesmo dela gritar ou fazer qualquer barulho, o homem olhou em sua direção. Naquela hora, ela reparou que os olhos do homem eram estranhos e pareciam duas tochas acesas. E por isso, ela e meu pai ficaram abaixados dentro do milharal, enquanto o homem colheu algumas espigas e depois saiu, destruindo uma boa quantidade. Ele se movia tão rápido que os olhos deles mal conseguiam acompanhar seus movimentos. Mas depois de alguns minutos e muito estrago, ele foi embora, saindo correndo em uma velocidade abissal. Minha avó voltou para dentro de casa, acendeu uma vela e rezou, pois sabia que aquilo que ela havia presenciado no meio do roçado não se tratava de uma pessoa comum, e sim de algum bicho ou assombração. Mas foi aí que o terror começou, pois ela escutou algumas pisadas em volta da casa, e quando meu pai foi olhar pelo buraco da fechadura, viu olhos vermelhos daquele homem rondando no terreiro da casa. No outro dia, a preocupação de minha avó não era mais a roça de milho, e sim a segurança dela e dos filhos, pois se aquele homem resolvesse atacar a casa, ela pouco poderia fazer. Mas ficou com medo de falar com alguém e as pessoas pensarem que ela estivesse inventando histórias. Na noite seguinte, o homem estava de volta. Os filhos menores já dormiam e só minha avó e meu pai estavam acordados. E até ele começou a chorar baixinho com medo daquele homem. E do lado de fora, o homem estranho começou a falar: "Morto de fome, vou comer teu fígado." Nessa hora foi que meu pai começou a chorar mesmo. Mas minha avó, que era corajosa, abriu um pouco a janela e gritou para que o homem fosse embora.
Só que um infeliz, em um movimento rápido, já estava do outro lado e começou a dar risadas e a arranhar as portas da casa, querendo amedrontar minha avó e seus filhos. Ela segurava uma velha carabina de meu avô e ficou na sala. Depois escutou um alvoroço no galinheiro, por isso abriu a janela do fundo e atirou no homem, e dessa vez ele deu um grito, mas não caiu. O homem se virou para ela e deu uma risada bem macabra, e naquela hora ela sabia que não ia adiantar nada ficar atirando, pois ele não era coisa desse mundo. Mesmo assim, ela gritou para que ele a deixasse em paz. Por sorte, ele só quis assustar, e minutos depois, tudo ficou em silêncio, e minha avó foi vencida pelo cansaço e acabou adormecendo na sala, sentada na cadeira e debruçada sobre a mesa. No outro dia, depois de matutar muito, ela foi até a cidade e fretou um carro, para que antes de escurecer, o motorista pudesse levar ela e os filhos até a casa de seus pais, lá em Itaporanga, pois eles deveriam saber o que fazer em uma situação daquelas. O motorista fez o frete e quando eles se aproximaram da saída da cidade, viram um acampamento na beira da estrada e minha avó viu a senhora e o marido em frente a uma barraca. Ele estava sem camisa e ela pôde perceber que haviam alguns ferimentos em seu peito. Mas por incrível que pareça, foi como se eles soubessem que meus parentes estavam dentro do carro, pois ficaram acompanhando ele com as vistas até sumir na estrada. Lá na casa de meus bisavós, minha avó contou toda a história, desde o dia em que a família pediu o milho e até os eventos da noite anterior. Meu bisavô, que era um homem bem vivido e sabia de muita coisa, só de minha mãe falar, ele desconfiou que pudesse ser o marido da mulher, pois aquela raça de gente que pediu o milho é envolvido com magia e não ficavam em lugar algum por muito tempo. Por isso, ele a aconselhou a pegar os animais e se mudar para a casa deles, até aquela gente ir embora. No outro dia, meu bisavô conseguiu arranjar um caminhão e eles foram buscar as coisas de minha avó no sítio. Assim que eles chegaram, meu bisavô pegou algumas velas, uns incensos e entrou na mata que ficava atrás da casa depois do roçado, e demorou quase uma hora por lá. Minha avó não sabe o que ele fez, mas na outra semana ficou sabendo que a estranha família havia ido embora e nunca mais voltaram à cidade. Há quem diga que a tal família eram andarilhos que não passavam muito tempo em nenhum povoado, cidade ou qualquer lugar, pois escondiam segredos macabros e por isso não podiam ter um lar, pois todos iriam descobrir o que eles são de verdade. Boa noite. Começo esse relato dizendo que minha mãe já morou na zona rural de Cerejeiras, em Rondônia. Ela contava que, por ser um lugar próximo à Bolívia, havia muitos imigrantes que transitavam de um lado para o outro. E ela acredita que é o que apareceu na sua rua vinha do outro lado da fronteira. Ela tinha uma amiga que morava próximo a ela que foi atormentada por uma coisa por algumas semanas. Ninguém nunca soube dizer o que era aquilo, se era um espírito, uma criatura ou se tinha origem humana. Onde ela morava havia uma floresta próxima e uma estradinha. O sentido da direita levava para outra localidade brasileira, enquanto que o sentido da esquerda iria para a fronteira. Minha mãe era uma moça de 14 anos nessa época, a mesma faixa etária de sua amiga. Elas foram amigas desde infância até quando minha mãe se casou
e mudou-se para Porto Velho. Essa amiga morava com seus pais e sua avó em uma casinha na beira da estradinha. Quando ela ia para lá, aproveitava para brincar e ouvir as histórias que a avó dela contava. Ela dizia que lembrava que a senhora contava uma história de uma criatura que dava muito medo. Era um bicho que vagava à noite, sobrevoando os tetos das casas. Ela falava que se podia ouvir o bater de asas muito alto e o barulho das unhas no teto. Quando aquele bicho pousava no teto de sua casa, levava quem não fosse batizado ou que desobedecesse mãe e pai. O nome da coisa era Nahual. O Nahual era uma lenda contada pelos bolivianos e que acabou sendo conhecida pelas pessoas que viviam na fronteira. Essa criatura era uma pessoa que conhecia coisas ocultas e podia se transformar em cão, gato ou até mesmo uma criatura enorme com asas. Alguns diziam que o Nahual também podia ficar invisível ou se transformar em uma sombra para sequestrar moças ou crianças. Essa senhora contou que quando era moça, seu pai enfrentou um homem que era seu inimigo e que ele era conhecido por ser um Nahual. Ele usou essas forças para atormentar seu pai e aparecer na sua casa na forma de um bicho. Às vezes, a gente acha que essas coisas eram contadas apenas para meter medo em crianças, mas no caso de minha mãe, ela pôde acompanhar de perto o que aconteceu com sua amiga. Essa senhora falava para que quando anoitecesse, elas não ficassem do lado de fora, pois poderia passar um Nahual e se interessar por elas. Caso isso acontecesse, elas poderiam ser carregadas para longe e nunca mais seriam vistas. Na estradinha passavam muitas pessoas e qualquer um poderia se transformar nessa criatura, pois nunca se sabe. Mas o tempo passou e teve uma vez que essa amiga estava brincando na estradinha ainda muito cedo. Tinha acabado de anoitecer e sua mãe havia entrado. Ela estava na frente da casa brincando com suas coisas quando de repente entrou feito uma bala para dentro de casa e chorando desesperada. Sua mãe e toda a sua família vieram a seu encontro perguntando o que havia acontecido, mas a garota mal conseguia falar. Todo mundo ficou com muito medo e seu pai correu para ver se via alguma coisa, mas não havia nada. Por precaução, as portas foram trancadas e todos ficaram de vigília, por causa do desespero da garota. Mais tarde, quando estava mais calma, ela contou que estava em frente à sua casa e que viu um gato preto passando pela estrada pelo canto do mato. Ela falou que assim que pôs os olhos naquele bicho, ficou um pouco assustada, pois aquele gato não parecia normal. Ela teve uma sensação muito ruim, seguida de um arrepio e uma vontade de chorar que veio do nada. Não bastasse isso, aquele bicho caminhou até uma árvore que tinha e passou atrás do tronco. Essa foi a parte mais assustadora que ela disse, pois assim que o gato passou atrás do tronco, do outro lado saiu um homem muito feio. Era um homem estranho, com barba muito grande e olhos que pareciam brilhar no escuro. Aquele homem tinha uma aparência assustadora e maligna. Ela conta que na hora soube que ele poderia lhe fazer mal. Quando correu para dentro de casa, não viu mais o que aconteceu com o homem. Também ninguém viu mais nada e a estradinha estava completamente deserta depois disso. Semanas depois, começou todo o tormento dela. Uma vez, ela acordou desesperada, dizendo que tinha uma sombra em pé no corredor olhando para ela. Todos acordaram desesperados, pensando que algum bandido havia entrado na casa. Seu pai pegou um facão e perguntou o que ela tinha visto. No desespero, ela só conseguia dizer que alguma coisa havia ido para a cozinha. Seu pai rapidamente correu e realmente havia um vulto
que corria de um lado para o outro dentro da casa. Como estava escuro, ninguém conseguiu ver o que era, mas ouviam os passos daquela criatura correndo e procurando lugar para sair. Foi a coisa mais assustadora que todos viram na vida. Quando o pai da garota conseguiu chegar na cozinha e abrir a porta, ele vê um gato preto saltando para fora numa velocidade inacreditável. Todos ficaram com muito medo naquela noite e no dia seguinte levaram a garota para um senhor que rezava e realizava curas, e ele confirmou que havia um narual que estava querendo levá-la. O senhor falou que aquela criatura aproveitou que deixaram a porta aberta à noite e entrou na forma de um gato ou uma sombra que ali ficou invisível de todos. Todos deviam ter muito cuidado, pois depois que o narual escolhe uma vítima, dificilmente a pessoa escapa. Porém, como tiveram a atitude de procurá-lo, ele ensinaria algo para afastar aquilo da vida deles. O senhor fez uma cruz de São Benedito com uma tesoura em cruz e a atada com um barbante vermelho dando 7 voltas. O velho garantiu que se eles pendurassem no umbral da porta e rezassem com a garota embaixo durante 3 noites, nada de ruim poderia entrar disfarçado de sombra ou de qualquer bicho. E assim eles fizeram. Rezaram nas janelas e nas portas da casa, com a garota embaixo e a cruz em cima. Rezaram por 3 dias e realmente todo aquele tormento passou. A garota nunca mais viu nada de estranho e seu pai resolveu voltar até a casa do senhor para agradecer. O senhor não aceitou a quantia em dinheiro que ele levava e até o repreendeu, dizendo que não podia aceitar nada pelo bem que fazia. O velho falou que depois daquilo, o narual andou rondando sua casa para se vingar daquela intromissão que ele tinha feito. O pai da garota se sentiu culpado por aquilo, mas o senhor explicou que aquilo fazia parte. O rezador lhe ensinou várias outras coisas que ele deveria fazer para nunca mais ser vítima do mal, e ele praticou tudo que o senhor lhe tinha ensinado. Com o tempo, a família de minha mãe se mudou para outra localidade e de lá para Porto Velho. Nunca mais ela teve contato com essa amiga e não sabe o que mais lhe aconteceu. Mas essa história foi o suficiente para ela nunca achar que essas coisas são só para dar medo em crianças. Boa noite.